E eu vou ler exatamente o final da história. Cachipembe levantou-se seguido das crianças. Em silêncio primeiro. Ainda a pensarem, talvez, no grão de café. Depois começaram numa algazarra tremenda, própria de quem está feliz com o final da história. É que agora, agora já sabem porque o rio mais belo da sua ilha se chama Pagué. E também a montanha mais alta. Homenagem de rei é sempre homenagem. Se forem um dia, e eu espero que sim, à Ilha do Príncipe, talvez encontrem ainda o velho Cachipembe, que melhor, mas muito melhor do que eu, vos voltará a contar a história de um grão de café.